comienza testando piadas jobadas. Respeto. A primeira piada sempre é uma pena. ¿Están conversando entre ustedes? Sí, bye, señora. Bonita su nariz, ¿eh? No, no es narigudo, no. Es la cara que tiene mucho para atrás. ¿Eh? ¿No? ¿Sabe por qué que un dictador emagreció tanto? Él no quería acabar un régimen. Qual o inimigo do Batman usa verde? Pinguim. Ô, tá tendo muito caso de morte súbita, né, bicho? Ô, esses dias minha avó ligou pra mim e falou: Vitor, você não sabe quem morreu. Eu falei: quem? Vó? Vó? Colocava no túnel, eu falei: graças a Deus. Sr. Arlequine. Tô zoando, seria muito engraçado. O cara chegou pro médico e falou assim: filha da puta, você comeu a minha mulher. Aí o médico falou: você queria que eu fizesse o quê? Ela tava toda aberta aqui na minha mesa. Ele falou: autópsia. Bebe a aguinha, bebe a aguinha. Isso, segura. Pai, a surdez é hereditária? O que, filho? O que, pai? É essa gotinha que engravida as meninas. Por que o Alfred é tão fiel ao Batman? Porque ele bate o ponto. Você deve estar se perguntando por que eu tô com essa máscara, né? É que eu quero ser o Robin. Só que, irmão, eu fico puto, cara, quando eu falo que todo Robin é viado. Eu fico puto, mano. Fico puto, bicho. Fico puto. Ixi, é sério. Eu acho mó gostosão transar no zoológico. Ruim é botar o bicho de volta na jaula. Meu Deus. Qual a música preferida do Batman? Bati, bati o tambor. Que isso? Calma, calma aí. Ó, oh, essa daqui é bem quinta série, você quer ver? Você quer ver? Tá bom.
Encare o pênis, encare. Caralho. Pode andar? Dá o golão, dá o golão. É cachaça, não, moço. Eu tenho um tio que ele foi acordado durante 3 anos com sexo. Parece ser bem gostoso, né? Mas ele era presidiário. Tem pênis? E aquele do gambá cego que seguiu o peido por 5 minutos pensando que era um pênis? O super-herói tá ficando bem velhinho. Vou ver ele. Beleza. Ó. Não, não. Ah, você quer? Vamos lá. Sou de Itaquá, então. Itaquá é muito barra pesada, tão barra pesada que as crianças não brincam nem de polícia ladrão. É ladrão e ladrão. A última criança falou, sou polícia, tomou um tiro. Eu que dei. Eu vi um alienígena tomando chimarrão. Era um etê. Mãe e filho estavam no hospital, a mãe quase morrendo. Aí o filho falou, mãe, fala pra mim, quem que é meu pai? E a mamãe agonizante, assim, o quê? Fala direito, mãe. Proveta. O quê? Falou proveta? Eu sou filho de proveta? Fala bem. Acercou a orelha e falou, proveta da piroca que não me lembro. Senhoras e senhores, esse é o quadro. Está do Rio da Fora. Preparava. Vamos ligar, vamos lá. Salva de palmas para o meu escapaca, senhoras e senhores.